está a começar a obra do Centro Náutico de Amora, que vai servir duas coletividades emblemáticas das atividades náuticas aqui no nosso município. Trata-se do Clube Canoagem de Amora e da Associação Naval Amorense, que tem instalações que não dão resposta àquilo que é necessário do ponto de vista das atividades náuticas. Há cerca de 3 anos comprámos este terreno aqui na zona ribeirinha de Amora e agora vamos entregá-lo, digamos assim, aos clubes. Aliás, já o fizemos, já liberámos nesse sentido às duas coletividades para que eles possam, com o nosso financiamento e com a nossa parceria, construir aqui um centro náutico. Em 18 anos passámos de um clube que nasceu com uma equipa de caiaque polo para ser o quarto melhor clube a nível nacional no ranking da Federação Portuguesa de Canoagem. Este equipamento vai nos permitir ter um acesso à água espetacular, num sítio muito bom, com uma área muito boa, e que de facto nos vai dar um grande impulso, tenho a certeza, que nos vai colocar ainda em melhor posição para podermos competir com os outros clubes. Com certeza iremos beneficiar não só toda a população que hoje já pratica, mas também chamar muitos jovens para a prática, quer da canoagem, quer da vela, quer de outras do remo, quer de outras atividades que, portanto, estão ligadas à náutica de recreio.